Um lugar desse, né, Gil? Olha, pelo jeito ela estourou aqui, pia. Barragem do Bosca, meu povo! Oh, coisa linda e gigante, viu? Água tem pra dar e vender. Bora. Vamos pescar aqui no meio, né? Onde é os outros pontos? Arrudeia ela, é? Então bora. Agora esse pedaço aí. Outra pior. Que fechou a estrada dos outros. Olha a barragem, mané. Ih, ô viagem doido. Olha aí, mané. Tá dando peixe. Hã? Hã? Quero pescar na do Bosca. Olha, pode vir preparado, viu? Que os peixes aqui é bruto. Era botando e quebrando vara. Era botando e quebrando vara. Aqui não tem pareia não, hein? Aqui, rapaziada, para nós encontrar foi até fácil, né? Seguindo o percurso certinho. Vem pelo mapa, deixar a localização aí. Vem pelo mapa certinho, a gente atravessou por cima do paredão dela, veio cortando e aqui tem uma descidinha. Então aí o cara desce tranquilinho, com cuidado, né? Sempre com cuidado. Lugar que a gente não conhece. Será onde? Que é meio liso, não sei o que. Deu barulho. Cuidado, que aqui é meio liso. Vocês corando aí. Aqui quando o cara menos esperar, o cabo leva um trupicão. Agora enganchou aqui. Esse bicho é espinho. É aqui? Eu vou atravessar pra dentro da água. Solta o cara, rapaz.
A carabeira, bicho. Minha boia já tá lá. Botar seu queijo. Ela tá quando ela tá aqui assim, mano, era por causa dentro do mato, né? Essa aqui é velha da babônica. Essa aqui é mais zero. Essa aqui desse aí. Só um mato do dia ruim. Tira esse relógio. Esse relógio perdido. Estou revivendo. Aqui mesmo, agora primeiro. Ah, três pelo jeito. Onde é que tem os outros aí? Tem nós. Ali, aqui. Ok, vai sacudir, depois eu... Aí vai pegar nesse mato aí. Ok. Foi porque ela é pequena, mano. Uhum. Foi porque a tarrafa é pequena, mas não ia. Não, foi o cordão. Só tem gancho, só babanco. Estamos acompanhando as trilhas. Trilha da lagoa, lagoa não, mas... Tem um pirrumpeiro.